O Fórum SESC de Educação debateu nesta manhã a escola pública autônoma, a partir de uma experiência realizada em Portugal. Neste modelo, o ensino não é dividido por séries ou por ciclos. Os professores assumem o papel de orientadores educativos e reúnem-se com os alunos para planejar o que cada um quer fazer. Professor José Pacheco, idealizador da Escola da Ponte, em Portugal, defende uma metodologia diferente do modelo tradicional. Nós compreendemos que dávamos boas aulas e não ensinávamos todos. E o resto foi um tempo de perguntar por que é que eu não consigo ensinar todos, procurar nas pessoas, na teoria, na ciência, algumas hipóteses de resposta. E ao longo de 40 anos, que é o que a escola quase já tem, nós fomos substituindo a velha escola, a escola da modernidade, do século XIX, da aula, da turma, da série, num tipo de organização em que todos aprendem. A Escola da Ponte, idealizada em Portugal, é uma escola pública autônoma. Em 2015, o Brasil deve adotar este modelo em 3 escolas públicas. Durante o debate, o professor sustentou a ideia de uma escola pública autônoma. Com fundamento na troca de experiências, o aprendizado é desenvolvido por meio do convívio com o diferente e o incentivo à autonomia dos alunos. Todas as escolas são diferentes e, portanto, tem que haver projetos diferentes. O que eu sei é que não podemos continuar com a escola como nós a temos hoje, que produz 30 milhões de analfabetos. É uma grande responsabilidade, é uma tragédia humana. O Instituto da Mama do Rio Grande do Sul anunciou hoje a realização da 11ª edição da Caminhada das Vitoriosas. O evento lembra a importância da prevenção e os avanços no tratamento do câncer de mama. Somente este ano, estima-se que serão diagnosticados mais de 57 mil novos casos da doença no país. A caminhada vai divulgar o trabalho do grupo de voluntárias do IMAMA, formado por mulheres que têm ou tiveram câncer de mama. Elas levam esperança e otimismo para pessoas que passam pelo mesmo diagnóstico. A 11ª Caminhada das Vitoriosas vai acontecer em Porto Alegre no dia 17 de agosto. A população pode contribuir com o trabalho do Instituto da Mama, adquirindo uma das camisetas da campanha. Com o slogan "A cada passo uma vitória", o evento irá lembrar a importância do apoio e suporte emocional a cada etapa do tratamento. Não é uma vitória só nossa, é uma vitória da família, é uma vitória da sociedade médica, dos pesquisadores que se dedicam muito. Essa professora de educação infantil descobriu a doença no início desse ano e já passou por uma cirurgia. É nas crianças e no grupo do IMAMA que ela encontra força e determinação para conquistar novas vitórias. Eu penso sempre nas minhas crianças, nos meus picuruchos, o grupo do IMAMA e as crianças. Eu acho que isso é muito bom e a gente tem que se cuidar sempre. Preste atenção no seu corpo, alguma coisa que está diferente nas suas mamas, consulte o médico e quando for ao posto de saúde, consultar com o seu médico, seu ginecologista, peça para ele fazer o exame de toque. E outra coisa, faça regularmente a mamografia depois dos 40 anos, porque ela é gratuita pelo SUS. E as camisetas da Caminhada das Vitoriosas podem ser adquiridas por R$ 20. Os pontos de venda podem ser conferidos no site www.imama.org.br. E o Dia Mundial de Luta contra as Hepatites Virais é comemorado na próxima segunda-feira, 28 de julho. Para marcar esta data, a Secretaria da Saúde do Estado e de Porto Alegre, as secretarias, realizam neste final de semana uma série de atividades especiais no Parque Farroupilha. No sábado, das 9 da manhã às 5 da tarde e no domingo, das 10 da manhã até às 7 da noite, serão disponibilizados testes para hepatite, sífilis e HIV, além de vacinação contra a hepatite B. O público também terá à disposição especialistas para tirar dúvidas sobre o assunto. E o gaúcho Marcel Sturmer é o patinador número 2 do mundo. Ele conquistou este mês a medalha de ouro no Festival Olímpico Pan-Americano no México. Mais de 4 mil atletas de 41 países participaram da competição.
Agora, o objetivo do atleta é treinar para os Jogos Pan-Americanos de Toronto em 2015. A combinação de força, técnica e leveza resulta num balé sobre os patins. O patinador gaúcho Marcel Sturm, de 28 anos, número 2 no ranking mundial, sabe como poucos unir essas três habilidades. É treinamento, é repetição e condicionamento físico. É um esporte repetitivo, é um esporte onde os títulos são decididos nos mínimos detalhes. Então tudo tem que ser muito treinado, muito ensaiado e não é nenhuma nem duas vezes não, são várias vezes. A mais recente conquista obtida graças a essa combinação foi a medalha de ouro no Festival Olímpico Pan-Americano, no México, na semana passada. Uma competição que exigiu muito de Marcel. O físico foi o que mais contou, assim, foi o que eu tive que me preparar mais e eu acho que foi também o fator decisivo para eu conseguir a medalha de ouro. Todo o meu preparo foi já voltado, sabendo que Puebla é uma cidade com 2.200 metros de altitude, a pista ao ar livre, sol, era alto verão lá, então a gente pegava uma temperatura entre 30, 30 e poucos graus. Então não era fácil não, a competição era à tarde, ventando muito e o sol, né? Então foi uma competição que desafiou muito, nós não estamos acostumados a competir ao ar livre. Eu, por exemplo, tenho mais de 20 anos de seleção brasileira e foi a minha segunda competição apenas ao ar livre, então é desafiante. De volta ao Brasil, já retomou os treinos. São 4 horas por dia, além da fisioterapia, para encarar uma rotina puxada de competições. Desde abril, ele tem participado de uma por mês. Depois do México, a próxima será o Campeonato Sul-Americano em São Paulo, em agosto. E em setembro, o Mundial na Espanha. Eu tenho que conciliar o treinamento com muita fisioterapia, porque os machucados são inevitáveis, né? E, claro, cuidar muito da cabeça, assim, porque o cansaço mental, às vezes, é mais acelerado do que o cansaço físico. Então tem que ser tudo muito trabalhado, muito cuidado, para não dar uma fadiga, tanto muscular quanto mental, assim, e começar a dar nó na cabeça, na parte competitiva, assim, na concentração. Tem que manter o foco. Tudo conta pontos para a classificatória para os Jogos Pan-Americanos, em Toronto, no Canadá, ano que vem. Marcel vai em busca de uma conquista inédita. Uma disputa acirrada, né? Nada concretizado. Cada competição é um ponto para a classificatória. Então, assim, a gente está em busca desse objetivo, que realmente, se ele conseguir a vaga para o PAN e ganhar o PAN de Toronto, ele vai ser tetracampeão. E isso só o judô tem no Brasil, né? Um tetracampeão em esporte individual. Então, vai ser um fato inédito para a patinação. E o Jornal da TVE termina aqui. Mais informações você acompanha nesta sexta-feira na primeira edição do Jornal da TVE ao 12:30. E nós voltamos às 19h30. Uma boa noite para você.